Esse é com certeza o docinho mais gostoso e o docinho mais fácil que eu já fiz, então venha aprender. Em uma panela acrescente o leite condensado, o leite em pó e misture isso tudo muito bem. Depois é só acrescentar o creme de leite, a manteiga e levar em fogo médio até que atinja esse ponto aqui, ó, de brigadeiro. Depois disso, deixe esfriar completamente e adicione uma caixinha de uva já higienizada e misture bem. Olha só que coisa mais linda que fica. Depois é só pegar uma folha de papel manteiga e fazer esse formato que eu tô ensinando aqui e levar pra geladeira. No banho-maria ou no micro-ondas, derreta o chocolate meio amargo e já pode banhar esses docinhos maravilhosos. Deixe escorrer o excesso e já pode levar pra geladeira novamente só pro chocolate firmar e fica essa perfeição. Aproveite e já envia esse vídeo pra um amigo que vai fazer esse docinho pra você. Um beijo do Igor e fica aí porque